Hoje vamos entrevistar Marco Almeida, que eu espero que venha a ser candidato à Câmara Municipal de Sintra. Porquê? Porque eu quero ter em quem votar. Eu não me interessa em que partido vá, ou como independente, seja como for. Sabem porquê? Porque eu quero no meu concelho a pessoa que eu conheço mais bem preparada para ser Presidente de Câmara. E ele está aqui. E vamos ter, isto não é uma entrevista, é uma conversa. Aliás, eu depois vou cortá-la aos bocadinhos e vamos pondo na Saleia TV um bocadinho todos os dias. A partir de agora, a Saleia TV vai, na prática, apoiar esta candidatura à Câmara Municipal de Sintra. Eu cheguei à Câmara em 2001, numa candidatura que derrotou a gestão da doutora Edith Estrela. E era autarca desde 93 em Assembleia de Freguesia e Junta de Freguesia. Aliás, em 1993 fui vogal do Executivo da Junta de Freguesia da Gualba Cacém, liderado por uma pessoa que eu estimo muito, que é o Sebastião Antunes, e que foi uma pessoa de grande valor para aquela freguesia. E em 97 passei para a Assembleia de Freguesia, fui liderado de bancada do Partido Social Democrata. Desde 93. Desde 93. Portanto, em 2013 já tinhas 20 anos de autarca. Em 2013, 20 anos de autarca, sim. E quantos de idade? tenho 51, em 2013 são menos 7, portanto tinha 43, 44. Não foi preciso dizer, é só fazer as contas, fez mesmo. Mas eu posso dizer que ao longo de 20 anos nunca quiseste ser outra coisa a não ser autarca. Não, isso é verdade. Porque deve ter aparecido convites, listas para deputados, isto, aquilo, isso ou outro. É, isso é verdade, sim. Eu, desde cedo, em 1993, quando assumi o cargo na Junta de Freguesia, eu gostei. Gostei pela proximidade que era possível estabelecer com os cidadãos. E com as associações, com as diferentes instituições. E, portanto, foi um bichinho que me ficou sempre. Em 97 passei para a Assembleia, em 2001 vou para a Câmara, e depois, entre 2001 e 2013, de facto, podia ter participado em listas de deputados em lugares elegíveis, porque estava na Comissão Partido Distrital do PSD, e depois estive também na Direção Nacional do Partido Social Democrata, e, portanto, tinha ali alguma oportunidade. Mas recusei sempre, porque o meu compromisso era com os sintrenses, e, a partir de 2009, com a lei que estabelecia o limite de mandatos, eu entendi que em 2013 poderia ser de facto a oportunidade para me candidatar à Câmara como Presidente, uma vez que o Fernando Seara estava em fim de mandato e não poderia concorrer, e aliás comuniquei isso logo desde cedo, que seria candidato à Câmara em 2013, se tivessem reunidas as condições, e reuniram-se as condições, e depois ali com algumas peripécias pelo meio, peripécias dentro do PSD, que limitaram a minha candidatura. E já apareceram uns votos que desapareceram no dia das eleições. Essa história é verdade, porque quem olhar para os resultados eleitorais de 2013 verá duas coisas. Os votos brancos e os votos nulos, principalmente os votos nulos, nunca foram tão altos como foram naquela eleição de 2013. Isso quer dizer alguma coisa. As pessoas podem ficar perplexos com esta afirmação, mas desde uma urna de voto em Queluz que demorou a aparecer, desde... Há urnas em Queluz, há dificuldades no trânsito, portanto, a urna... Sim, atualmente há muitas coisas, alterações que a Câmara fez também. A urna ter andado. Há uma coisa que é certa, não conquistámos a Câmara por 1%, ao fim e ao cabo, foi uma candidatura completamente independente. Eu lembro-me que quer o PS, o PSD e o CDS puseram cá todos os pesos pesados em campanha eleitoral, e eu, na altura, talvez a figura mais mediática tenha sido o António Capuz, que foi muito generoso comigo e que resolveu candidatar-se à Assembleia Municipal. E tenho pelo António Capuz uma estima e uma admiração imensa, não só pelo percurso que fez, mas também por esse gesto muito generoso de me ter apoiado em 2013. E eu posso dizer uma coisa, que é, eu tenho saudades de 2013. Depois voltaste ao partido, porque o teu partido reconheceu que fez mal. Sim, sim. Aliás, ele reconheceu que fez mal. Entra pela mão do Dr. Rui Rio, que subscreveu a minha ficha de militância. Mas enquanto não estavas fora do partido, eu constou-me que também foste convidado para ser cabeça de lista para Lisboa para outro partido. É verdade, sim. Mas não fazia sentido. Fazia sentido a minha ligação a Sintra. E eu, acima dos partidos, está o concelho e estão os sintrenses. Isso, santa paciência. E, aliás, foi isso que me levou a tomar a decisão de, em 2013, percebendo que, à última da hora,
havia ali uma jogada de bastidores dentro do PSD que eu entendi que o percurso que tinha feito, o apoio que tinha das pessoas, que valeria a pena concretizar a candidatura. E há uma coisa que é certa, Guilherme, desmistificando aqui esta coisa que é, em 2013 foi independente, em 2017 foi pelo PSD, eu em 2013 teria sido candidato do PSD naturalmente. Eu era militante do PSD na altura, quer dizer, e portanto não seria de estranhar, bem pelo contrário. Foi o partido no qual eu militei, no qual fui a eleições em diferentes ocasiões, e eu acho que os sintrenses percebiam bem que uma coisa era o partido, outra coisa eram as pessoas que lideravam a Câmara naquela altura, e por isso tivemos sempre votações superiores àquelas que foram as eleições do PSD para as eleições legislativas, por exemplo. Eu lembro de um destacado militante da CDU de Perpinheiro dizer para as câmaras da Saúde e a TV, portanto, era o barbeiro, portanto, ele disse isto nas câmaras. Uma pessoa fantástica. Disse, é pá, eu sou CDU até à medula, não falho um voto agora nas autárquicas, já avisei o meu partido, eu nas autárquicas só voto no Marco Almeida. Portanto, e eu achei, isso também foi um contributo para que eu começasse a ver. Há aqui um passo que os partidos vão ter que dar obrigatoriamente. Ainda se fazem candidaturas, os partidos ainda fazem candidaturas como faziam em 75 ou 76. E o tempo hoje é completamente diferente. Nós vemos o crescimento dos movimentos independentes um pouco por todo o lado. E os partidos têm que saber olhar para eles e têm que saber também captar e como se hão de relacionar. Esta questão destes modelos muito estáticos de candidaturas do partido, ou que os partidos não tenham capacidade de abdicar de candidaturas em prol de candidaturas independentes, por exemplo, a reflexão vai ter que ser feita a muito curto prazo, porque os partidos são muito desgastados e corremos aqui um risco que é o empurrar o eleitorado para movimentos extremistas, e isso não é nada favorável, bem pelo contrário, é uma questão muito preocupante. E haverá assim uma fronteira tão grande entre uns partidos e outros? Eu digo isto porque em Sintra a Câmara é gerida pelo PS, embora Basílio Horta não seja militante do PS, que eu saiba ele foi apenas militante do CDS e da União Nacional Salazarista. Isso está comprovado que ele foi militante. Sim. Agora, do PS acho que não é. Haverá uma fronteira assim tão grande quando, depois de chegar ao poder, por exemplo, o PS contrata para assessores ou para pessoas importantes na área, pessoas que eram vereadores no mandato anterior do partido contrário? Ou isso terá a ver com a grande competência dessas pessoas? Não tem a ver com competência nenhuma de algumas pessoas que hoje se alimentam da Câmara à custa de, em 2013, terem provocado uma cisão naquilo que era a área do PSD e em 2017 terem ajudado o Dr. Basílio Horta de forma direta ou indireta. Aliás, alguns deles apareceram em algumas iniciativas que, sendo da Câmara, não deixavam de promover a candidatura do Dr. Basílio Horta. E, portanto, isso significa que foram pessoas do PSD que estiveram ao lado e que depois mais tarde foram recompensadas com avenças, por exemplo, na Fundação Cultura Sintra. Em Sintra, muita coisa se faz à sombra de um partido. Mas Sintra já está a caminho da mudança. Nas próximas eleições autárquicas, Sintra vai mudar. A Saleia TV apoia Marco Almeida. Sintra, a caminho da mudança.